Oi, gente! Agora sim, né? Bom dia! E começando mais um vídeo. Hoje é sábado. Ai, que delícia! Sábado, poder descansar, ficar de boa. Como vocês viram aí, já coloquei um feijãozinho pra cozinhar, que é uma delícia, um feijãozinho fresco, né? E eu acho também muito ruim comer comida sem feijão. A comida fica seca, né? Então, já cozinhando um feijãozinho. E olha, já levantei cedo, já lavei meu cabelo. Vocês viram aí no vídeo, né, que eu tinha passado, no vídeo anterior, que eu tinha passado o óleo, né? E olha, gente, como ele fica macio, pensa que gostoso. Meu cabelo, gente, graças a Deus, tem melhorado bastante. Acho que de tanto tomar vitamina, ele deu uma aumentada. E é isso, gente. Então eu vou compartilhando com vocês o meu dia conforme vai dando, tá? Vou mostrar pra vocês que eu vou fazer de almocinho. É um almocinho assim, bem simplesinho, mas uma delícia. Então vai sair feijão fresquinho, arrozinho da hora. Também vou fazer hoje um bacon fritinho. Na verdade, eu queria um outro tipo de bacon, que eu fui no mercado hoje cedo, sabe? É um bacon, gente, que ele é bem carnudo. Nossa, é uma delícia! Só que não tinha mais, acabou. Eu comprei de um outro mesmo, que tava na promoção da Sadia. Aí peguei dele mesmo, que eu tô com vontade de comer bacon frito. Então vai ser a mistura, vai ser um bequinho frito. Aí também vou fazer uma saladinha de tomate. Então eu vou compartilhando tudo com vocês, tá? Vamos lá, bora pro vídeo. Prender o cabelo. Porque eu não tenho condição de fazer comida com o cabelo solto, né? Vou colocar meu avental também. Tá meio sujinho, tá precisando lavar. Prontinho, gente, ó, piquei já minha cebola pra colocar no feijão, aqui a cebola pra fazer uma saladinha com tomate, né, deixar um pouquinho na água pra não ficar muito forte, e aqui, ó, o alho amassadinho com sal. Bom, gente, então agora vamos temperar nosso feijão, né, feijãozinho com banha, delícia, colocar a cebola. Já vou vir com um alho, ó. Agora eu vou deixar esse aqui dar uma fritadinha. Ó, já começou a dourar o feijão, a cebola e o alho. E agora eu coloco um pouquinho de colorau. Gente, colorau no feijão faz toda a diferença. Fica uma delícia, bem vermelhinho. Se quiser colocar o colorau, a hora que a gente coloca o feijão para cozinhar, pode colocar também. Já coloquei o sal, agora é só deixar ferver esse daqui, tá? Aí eu vou mostrar para vocês que delícia que fica depois. Agora eu já vou fazer meu arroz.
Olha, gente, que delícia o bacon. Vou colocar pra fritar. Aqui eu vou fazer um pouquinho de couve refogadinha, sabe? Tipo uma farofinha. Eu vou colocar farinha de milho, vou mostrar pra vocês. Aqui eu piquei, ó, cebolinha. Eu tinha na minha geladeira. Aqui é cebolinha e salsinha. Vou colocar também aqui na couve. Uma delícia. O meu arroz, ó, quase pronto. E, gente, vocês acreditam que eu tive que voltar meu feijão pra panela de pressão? Porque tinha uns caroços meio durinhos, sabe? Então, vou deixar aqui, ó, mais 5 minutinhos que já vai chegar, porque eu gosto do feijão bem molinho. Então, ó, gente, aqui a minha cebola já deu uma refogadinha. Agora eu vou colocar aqui a couve. Vou colocar também aqui um pouco de cebolinha e salsinha. Um pouquinho de sal. Aí eu vou deixar dar uma murchadinha pra gente colocar a farinha de milho. Já deu uma murchadinha na couve. Eu tô fazendo um pouquinho, gente, porque era só um restinho que eu tinha na geladeira. Aí pra não perder, né? Ó, só misturar, tá pronto, gente. Fica uma delícia. Olha, gente, agora sim o meu feijão ficou pronto. Olha que delícia que ficou, ó. Bem do jeito que eu gosto. Bem molinho e do caldo bem grossinho. O almoço tá pronto, ó. O bacon, que delícia. Saladinha, feijão, arroz e couve. Terminei de limpar aqui, ó, lavei a loucinha do almoço. Ali é o Léo que acho que deixou aquela faca. Essa coisinha, deixa eu colocar aqui. E o Léo vai comer de novo já, ó. Pão, leite e Nutella. Agora é a hora do cafezinho. Que delícia. E ó, que delícia, gente, pãozinho francês, tá muito gostoso esse pão, é fresquinho, a moça falou assim que faz meia hora que saiu, ali tá o leite, café, então vamos tomar um cafezinho, né, já é 5 horas da tarde. Deu já. Gente, já é quase 11 horas da noite, eu nem mostrei pra vocês o que eu fiz depois que eu tomei café. Fiquei à toa aqui. Jantamos. Eu jantei a mesma coisa do almoço. Eu acho que eu vou pegar. Achei que tava tão gostoso, eu fiz a mesma coisa. Juliana tá aqui. A Rafa tá comendo bala aqui, ó. Sim. Desde aquela vez que eu comprei, ainda tem, ó. Tem um monte. Tem essa aqui. Tem um chiclete. Essa daqui. Tem mais ainda. Tem marshmallow. Tem marshmallow ainda? Eu vou comer uma balinha. E também tem outro saco. Olha que legalzinho, ó. É balinha, filha. Eu nunca tinha visto. Ó, eu vou comer essa. A Juliana tá falando que é gostosa, né, amor? Qual? Essa daqui. Parece a bananinha. Peguei a minha, tem um gostinho de mousse de limão. É essa aqui, azul? Ó. Nossa, essa aqui é banana. Acabou de banana. Nossa, de banana é boa, hein? Muito bom. Essa aqui é do quê? Mix de sobremesas, postura e surtida. É essa, parece que tem gostinho de mousse de limão. Vai experimentar? Muito bom. Oi, gente! Bom dia! Hoje já é domingo. Já são, deixa eu ver, 11h30 da manhã. Eu dormi muito hoje. Gente do céu, tá até meio com a cara inchada ainda, né? É, eu já vou preparar aqui um almocinho. Vou fazer hoje um almocinho bem rapidinho. Vou fazer só um arrozinho. O Juliano foi comprar um frango assado.
Eu já vou começar a fazer meu almoço, porque meu pai, é meio dia e meio, ele vai jogar bola, sabe? Então, já tem que estar aí preparando o almoço. A minha mãe não tá em casa, ela foi passear lá na casa do irmão dela, no sítio. Então, já vou fazendo minhas coisas aqui, daí eu vou mostrar pra vocês, tá? Gente, olha que frango gostoso, bem assadinho, do jeito que eu gosto. Enquanto o arroz não fica pronto, eu vou deixar ele aqui dentro do forno, sabe? Deixar com o forno aqui ligado, pra ele não esfriar. Que delícia. Agora vamos almoçar. Ó, a Juliana comprou uma maionese também. Tudo delícia. Coca. Ah, é, tem coca também. E agora a gente vai passear um pouco, né? A gente vai na cidade de Ourinhos. Fica 100 quilômetros daqui. E nós vamos lá passear. Ó, a Rafa, o Juliano. A Rafa. Cadê teu cinto, filho? Já tomou Dramin, porque é um pouquinho que anda de carro, já passa mal. Então, né, pra prevenir, já deu o Draminzinho, daí a gente pode fazer a viagem de boa, né? Dia, como que tá aqui? Que delícia! Muito calor! Eu amo calor! Olha, gente, a gente já chegou na cidade de Ourinhos e olha o riozão, que tamanho, que lindo! Nossa, amor, é muito grande, hein? Nossa, que lindo! Parece que a água tá tão limpinha. Lá tem umas casas, sabe? Lá perto da mata tem umas casas. Bom, gente, agora a gente tá aqui no McDonald's e a gente vai comer uma caipirinha. Que delícia! A gente tá aqui no mercado Pão de Açúcar. É, e dentro do estacionamento tem o Mac. Léo, dá um tchauzinho pra ele, mãe tá filmando. Rafa, que delícia! Delícia! Nossa, muito bom. Bom, né? Gente, aqui é tão calor, tá um mormaço, parece que tá mais quente do que lá em Baiti, na nossa cidade. Agora a gente vai comer um lanchinho. Eu vou querer de bacon. Esse daqui eu quero, amor. Esse aí? Você quer qual, Léo? Qual que vocês pediram? Eu quero aquele lá, ó. O meu é esse daqui, qual ó. Que você pediu, pai? Duplo burger bacon. Não, eu não pedi ainda. Tô vendo ainda aqui. Esse é o meu. Gostou desse, né? É, esse é meu. Eu quero esse. E você, Rafa? Sei. Bebida... Pode ser essa de 300ml. 300ml. Ah, eu vou pegar um suco. Deixa eu ver o que eu vou querer. Pode ser um suco Del Valle. De laranja? Ah, pode ser de laranja mesmo. Bom, daí não. Nada, né? Eu não vou querer adicionar nada, não. E os nossos lanchinhos já começou a chegar. Que delícia. Ó, do Léo, gostoso? O meu é de bacon, gente. Isso é uma delícia. Do Léo é Big Mac, o teu, Léo? Uhum. Da Rafaela é também de queijo. Big Test. É, Big Test. É muito gostoso. O Juliano vai dar uma dentada no dela. E o do Juliano é de cheddar. Mas cadê o cheddar do teu? Tem bem pouquinho, né? Nossa, porque eu pedi lá em Londrina bem. Nossa, recheado. Muito pouco cheddar. Mas não, tá bom. Batatinha, suco. Cheddar sim, gente, ó. Agora começou a aparecer. Ah, vamos embora. Ó, o que a gente pediu. O meu. Como que é o nome desse aqui mesmo, Rafa? De morango. Milkshake de morango. Ah, milkshake de morango. Ai, que delícia. Primeira vez que eu vou tomar o milkshake do Mac. O meu, ele é de morango. E todos em cima ele tem chantilly. E fica uma delícia. Muito bom. Amor, experimenta pra você ver que delícia que é. Gostou do seu? Tá cortado. O que, Rafa? Eu tô cortado. Cortado? Aqui. Ah, partiu? Nossa. Pronto, tá partido. Vai ter que trocar. Tá partido? Ah, vai lá trocar aqui, então. Ó. Prontinho, fui lá e troquei o da Rafa. Agora dá pra tomar de boa, né? Não, cuidado, tá aí aqui, né? Deixa eu pegar a chave. Gente, o hospedagem daqui é um absurdo. É R$25. É muito caro, né? A gente só passa num pedágio só. Mas é R$50. Não, não fardura, acho que deságua nele ali. Ih, começou a chover. E olha o que eu trouxe, gente. Eu tô em casa já.
A gente trouxe tortinha também, ó. Tortinha, que é uma delícia essas tortinhas do Mac. De maçã e de banana. Gente, já vou finalizar meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco do meu final de semana. Foi tudo bem, graças a Deus. Tava muito gostoso. Então agora eu já vou mandar os beijinhos, tá? Então eu vou começar mandando beijinho pra Marielle e Isabela. Elas são de Aquidauana, Mato Grosso do Sul. Pra Kelly, ela é de Itanhaém, São Paulo. É, pro Jonathan, Salatiel, Raquel e Felipe. Eles são de Cabreúva, São Paulo. Pra Cristiana Martins. E também pro Diário da Cláudia e Tatiana Félix. Um big beijo pra vocês. Deus abençoe pelo carinho, tá? Então, gente, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fiquem todos com Deus. Um big beijo e tchau!